Surely someone's given him a chair. And maybe that man is checking if Fernando wants a Kai Pirini. I don't know. I hope he's got some sun cream on. Don't try that at home unless you've got the factor 50. He knows he's being watched, and he's just doing that for the cameras now. I need to come in front of all these fans because, yes, it's your sixth career pole here today. I noticed somewhere over there, there was a yellow flag. Right there, that is the livery of your hero's helmet. Today you equaled your great hero Ayrton Senna to go second of all time in the pole positions. The Senna family wanted to give you something to congratulate you on equaling Ayrton's record. It's not a replica. It's race-worn. From your hero to you. Lewis, you've had a few emotions in Formula One. Where does that one rank? I'm shaking. I'm speechless. Ayrton, I know for many of you, he was your favorite driver, and it was the same for me. He was the one who inspired me to be where I am today. So to match him and to receive this is the greatest honor. So a big, big thank you to the Senna family and to everyone here. God bless you all. Thank you. And here goes Lewis Hamilton. He was last at the start of the sprint. He's trying to take the lead from Verstappen, but he is forced wide by Verstappen, and Verstappen himself has to go off the track. Hamilton thought for one moment he might have got that move done. No, Mikey, no, Mikey, that was so not right. I've never, ever felt like this in my life. Kevin, your first ever pole position in Formula One. Describe to us the feeling right now. I don't know what to say. I mean, it's... The team put me out on track on exactly the right moment. I mean, we were the first out in the pit lane and, you know, yeah, did a pretty decent lap and we're on pole. It's incredible. I mean, thank you to Gene Haas and, you know, Günther and the whole team for this opportunity. You know, I got back this year after a year out and it's just been an amazing journey. So thank you and, yeah, tag to my familia, Luis Laura, fantastic. Right, so I'm sure they're watching on with a lot of pride. I'm sure you didn't expect this morning when you woke up. Not even close. I mean, it's incredible. Thank you. Good. Well, it looks like a great feeling. Tomorrow, though, you've got a race. You're starting on pole position for the first time. What's your strategy? 24 laps. You've got to just make your car really wide. Yeah. Maximum attack. Good. Let's go for something funny. Good. Okay. We'll go Thanks. And enjoy it tomorrow. Radio check. Loud and clear. Dirt and rubbish, he thinks he's got more grip. Yeah. Okay, well held, Max. Well held. Yeah, heartbeat went a bit higher there. And then Carlos Sainz and Daniel Ricciardo. And, oh, there's a very wide turn there by Felipe Nasser, almost making contact with Esteban Ocon. And now down the retroposter we go. The spray behind us. Now see Max Verstappen overtaking Nico Rosberg. I wanted to wait a couple of seconds to see if it happened. And as they emerged into the light, Verstappen takes second place. Absolutely brilliant. He's been rehearsing that. We've been watching him. And right around the outside of turn three, while his rival is nursing the throttle pedal, boom, P2. Get in there, Maxi. And get in there he did.
And what does that then do for the championship? Max Verstappen puts a bit of daylight between Lewis Hamilton and his teammate Nico Rosberg. Still a long way to go though here at Interlagos. É agora, tá na hora de ir. E eles vão juntos pra pista. Isso aí eu começo a sentir que eles vão juntos pra pista, pra ver o que acontece. Senna tá ali. Vamos pros 5 minutos finais. Ele tem que entrar com 3 minutos pro fim, porque ele tem aí 2 minutos de qualquer coisa pra dar uma voltinha lenta pra aquecer o pneu. Vai tentar no finalzinho. Pronto, resolveu que tá na hora de ir. Mandou tirar o aquecedor dos pneus, cobertores elétricos, o pneu já sai pré-aquecido, não na temperatura ideal, ele vai buscar isso nos mais de 4 km aí do circuito de Interlagos andando devagar, mas já sai pré-aquecido, mandou girar o motor, botou a primeira, vai saindo com cuidado, restando 4 minutos e 30 para o final, Prost vem, Senna também, mandou tirar, bota no chão, vai acionar o carro, tirou a sobreviseira, não quer a sobreviseira, vai direto na viseira original. E a testa de Ron Dennis. Ele, um veterano, um grande papão dos títulos nos últimos anos, na década de 80, com a sua McLaren, com Nick Lauda, com Prost e com Senna. Você viu o Prost e vê o Senna. Prost vai abrir a volta, você vê o Senna. Aí o Prost, abrindo a volta, vai pegar gente pela frente. Vai pegar gente pela frente. Já pega ali a Minardi na frente, já prejudica o Prost logo no início da volta. O espaço que tem é bom, porque não apareceu ninguém. Você vai vendo o Senna. Ele está medindo certinho para que ninguém fique à sua frente. Nós temos 2 minutos e meio. 2 minutos agora para o quinto prêmio. Aí Senna. Abriu a volta. Você vai de olho em Senna. Eu vou também, eu fico de olho no tempo do Prost. Aí vai Senna. Vai a sua torcida com ele. Ele deixa o S do Senna. Vai acelerando o fundo. Curva no sol para ele. Faz redondinha. Vai lá no limite da zebra e vem rasgar na reta oposta. 18, 19, 20 segundos. Ele tem que tentar. A marca de 1:16.775 é a marca de Ricardo Patrese. O Prost está na pista. Daqui a pouco eu dou o tempo do Prost. Zebra virou pista, faz tempo para o Senna. Ele vai por cima da zebra, vai beliscando a grama. Vem na zebra de novo. Vai que vai, quer o tempo. Quer a pole aí, então Senna. 1:17, você viu o tempo do Prost. 1:17.739. Não chegou na briga pela pole. Aí, Ayrton Senna. Vamos ver no mergulho. Quero ver no mergulho. Quero ver no mergulho. Tem tempo para Senna. Ele passou em 58. Tem retardatário à frente. Aí vem Senna. O tempo a ser batido. 1:16.775. Sai do carro à sua frente. Vai lá fora. 1:10. 11. É nos milésimos. 14. 15. 16. 3. 9. 3. É pole position. Ayrton Senna. Vibra Ron Dennis. Aplaude todo o autódromo. O mágico Senna tirou outra vez o coelho da cartola. 1:16.392. Voou baixo em Interlagos. Tem explicação ou não tem? Está aqui o Ayrton Senna. A explicação é um desejo enorme de vitória. É uma vontade que eu tenho dentro do meu coração, dentro da minha alma, de acredito que posso fazer. E eu dou tudo que tenho. Aqui com essa torcida toda, com esse calor humano tremendo, é uma sensação que a gente não experimenta em lugar nenhum. E a gente consegue tirar mais alguma coisa. Quando você foi para essa volta, você sabia de onde tinha essa coisa para tirar? Era do homem, era da máquina? Quer dizer, de onde é que você podia enxugar ainda o teu tempo? A gente mexeu um pouquinho na máquina, mas muito pouco. E eu sabia que eu tinha que dar um pouco mais de mim numa série de curvas, lembrando da primeira tentativa. E eu consegui acertar melhor alguns pontos que a primeira curva, do que a primeira tentativa. E em outros pontos que já estavam no limite, eu tentei um pouquinho mais e deu. Teve um ponto até que foi um pouco demais na terceira curva, no final da reta oposta. Na saída eu peguei na zebra, perdi um pouquinho de tempo lá, mas no geral eu consegui melhorar em 1 segundo. É isso que vale. E é legal, é muito bonito ver essa torcida toda aí.
delirando a galera, é uma coisa incrível. Amanhã, não sei o que vai ser. Honestamente falando, tá, não tá fácil. E o carro não tá bem equilibrado ainda. A gente não conhece o carro numa pista como essa e tá realmente muito difícil de acertar. A gente vai tentar o nosso melhor e vamos esperar para ver se a gente consegue amanhã. Mas não sei, vamos esperar. Ok, é a torcida do lado de cá e a torcida que está lá, do lado de lá, vibrando por ele, ampliando o seu recorde mundial. Galvão Bueno.